aí, né? O problema que estava tendo aí era toda vez que você acelerava, tirava o pé do acelerador para meter outra marcha, e fazia um tac, tac. Só que a gente viu aqui que não é a bomba e nem é a parte do motor, né? O problema é na correia. A correia frouxa. Aí o alternador, na hora que pesa, ela desliza. Aí você diminui a aceleração, ela pega de novo, né? Faz tac, tac. Aí fica a dica. Se estiver vendo esses estralos aí nas mudanças de marcha, olha a correia do alternador, que pega na polea do motor, tá bomba. Ela faz essa zoadinha, viu? Como se fosse um estralo. Aí o que é que você tem que fazer? Dar mais um reaperto na correia do alternador. Aí pronto, você vai trabalhar numa medida só. E seja bem-vindo ao canal Frank Tianguá, sua sala de aula mecânica. Se inscreve, deixa seu like, compartilha e tudo de bom.